Olá, querida igreja família! Estamos em mais um estudo de célula online. Eu sou o Andrei e vou estar com você nesse tempo, conversando sobre um tema muito especial. Estamos numa série Uma Vida Mais Que Abençoada. Uau! Tá sendo impactante a cada estudo de célula, a cada mensagem. Estamos recebendo muito. E o tema da mensagem de hoje é: Deus recompensa a generosidade. Veja comigo o que nós podemos receber através de Salomão em Provérbios 11, versículo 24 e 25. A quem dê generosamente e vê aumentar as suas riquezas, outros retém o que deveriam dar e caem na pobreza. O generoso prosperará, quem dá alívio aos outros Alívio receberá, essa é uma palavra de sabedoria. Recebemos esse provérbio para o nosso coração, o estilo de vida de generosidade, porque Deus procura pessoas que se pareçam com Ele. Exatamente, um Deus generoso que nos dá muito mais do que a gente pode pedir ou imaginar, um Deus que vai até a cruz para nos amar, um Deus que nos protege, que nos guarda, que nos envia, que nos perdoa, que nos ama. Esse é o nosso Deus. E ele procura que nós sejamos, então, como ele. Afinal de contas, fomos feitos à sua imagem e à sua semelhança. Diante de um mundo tão egoísta, onde as pessoas pensam em si mesma, generosidade parece até ser um termo agressivo, um termo deslocado de tempo. Mas generosidade é um princípio do céu. No momento em que eu vivo uma vida generosa, eu, de fato, entendo... O coração de Deus, e eu passo a me tornar uma pessoa adequada para receber os recursos que ele reservou para mim. Você entendeu agora? À medida em que você é generoso, você se torna apto para receber mais, porque você sabe dar destino àquilo que Deus te confiou. Em João 12, versículos 1 e 2, vimos ali que seis dias próximo da Páscoa, uma atitude chama a atenção a atitude de Maria, que pega ali nos pés de Jesus e lava os pés de Jesus. Eu queria ler esse trecho bíblico com você para lembrá-lo dessa passagem. Veja bem: seis dias antes da Páscoa, Jesus chegou a Betânia, onde vivia Lázaro, a quem ressuscitara dos mortos. Ali, prepararam um jantar para Jesus. Marta servia enquanto Lázaro estava à mesa com ele. Então Maria pegou um frasco de nardo puro, que era um perfume caro, derramou sobre os pés de Jesus e o enxugou com seus cabelos, e a casa encheu-se com a fragrância do perfume. Mas um dos seus discípulos, Judas Iscariotes, que mais tarde iria traí-lo, fez uma objeção. Por este perfume não foi vendido e o dinheiro dado aos pobres seriam 300 denários. Você percebe que no trecho dessa passagem nós já vimos que a generosidade ela exala uma fragrância, a atitude de generosidade daquela mulher alcança uma fragrância grande no ambiente e ela incomoda aqueles que não são generosos, assim como Maria aqui Teve uma atitude diante de Jesus de lavar os seus pés com um perfume caro, com uma atitude generosa. Ela honra Jesus. Nós também começamos a pensar quem nós somos nessa história. Somos como Judas que fica olhando a atitude generosa dos outros e pergunta: será que não seria melhor dar o destino desse recurso para outra pessoa? De outra forma? Ou será que somos daqueles que estão aos pés de Jesus, tendo uma atitude generosa e entendendo que a generosidade faz parte do coração de Deus? Eu quero juntamente com você trabalhar alguns princípios espirituais, os seis passos que você vai atravessar ao entregar uma oferta extravagante. Eu tenho certeza. Que à medida em que você está recebendo esses estudos de célula, você está sendo encorajado a compreender uma verdade espiritual acima da realidade desse tempo. Uma verdade que é absoluta através do tempo, é eterna. Veja, uma oferta extravagante normalmente é precedida então de seis passos. Primeiro passo, ouvir a Deus. Você não dá oferta extravagante vinda ali do seu próprio raciocínio ao planejamento. Até porque o raciocínio lógico não nos permite enxergar essas possibilidades. Veja, diante da realidade Judas é aquele que olha para a situação e fala: "Será que não é melhor pegar esse recurso e dar aos pobres? Então, ouvir a voz de Deus nos fará realizar coisas que jamais realizaríamos apenas com a nossa capacidade de raciocínio, o nosso sentimento lógico. Uma segunda atitude: entusiasmar-se. É natural quando a gente vai entregar algo diante de Deus que a gente fique pensando: uau, nossa, que extraordinário, eu vou entregar isso, eu vou fazer essa entrega, nós vamos ficando animados, porque o nosso coração se enche de alegria. Mas há também um terceiro sentimento: a gente pode sentir medo, porque você começa a pensar, por exemplo, Será que isso não é loucura? Isso está parecendo absolutamente sem noção. Será que eu vou fazer isso mesmo? Será que é certo fazer isso? Ainda uma outra, a atitude, o um outro passo que a gente vai dar, que é o racionalizar. Depois do medo, a fase que vem até nós é a fase do raciocínio. Rapaz, eu tenho tanta conta para pagar, eu tenho tanta coisa para fazer com esse recurso, não faz sentido eu dar essa oferta extravagante. Depois, passamos pela fase de duvidar e, invariavelmente, a gente pensa: será que eu ouvi a Deus mesmo ou foi a minha carne? Talvez eu tenha tido uma imaginação. Será que é isso mesmo que Deus está me pedindo? E aí depois, nós vimos a fé. O que é a fé se não a capacidade de se conectar em atitude diante daquilo que Deus Movimentou no seu coração. Quando você volta à fé, o entusiasmo volta e você consegue firmemente obedecer ao que Deus te pediu. Maria teve o privilégio de honrar Jesus porque ela estava conectada ao coração de Deus, ela estava conectada com o Espírito e deu aquela oferta extravagante. Em Mateus 26, no versículo 13, a palavra de Deus nos diz. Eu lhes asseguro que, aonde quer que este evangelho for anunciado em todo o mundo, também o que ela fez será contado em sua memória. Veja, precisa ser lembrado a atitude do generoso. No momento em que você é generoso, é necessário contar sobre você, porque a sua vida ultrapassa os seus próprios interesses e se conecta com o mover do céu. Aqui para nossa reflexão, você já passou pela experiência de entregar uma oferta extravagante para Deus? Você já fez isso? Já viciou isso? Se desejar participar e fazer algo assim, compartilhe com outras pessoas sua atitude de fé. Para a sua oração, vamos orar para compreender o que o Espírito Santo está nos ensinando e a colocar em prática esse coração generoso para aplicarmos na nossa vida. A palavra de Deus é viva e eficaz. Não ignore ou subestime seus ensinamentos. Aplique fé e desfrute do sobrenatural. E para indicação neste ano de 2021, comprometa-se a obedecer e a entregar tudo o que o Senhor está lhe pedindo para honrá-lo. E para servi-lo. Bom, esse foi mais um dos nossos estudos de célula online. Eu quero fazer uma oração por você, mas antes disso, você que ainda não participa de uma célula e ainda não está conectado à nossa igreja, nesse estudo aqui já está aparecendo na tela, logo aqui abaixo, o endereço para que você envie sua solicitação e possa estar conectado conosco à nossa vida de célula. Deixa eu orar abençoando a sua vida. Querido Pai, Obrigado pela sua entrega generosa. Querido Jesus, obrigado porque você é a oferta generosa. Querido Espírito Santo, obrigado por sempre nos lembrar de que o Senhor está apontando para aquilo que o Pai está fazendo, para aquilo que o Filho fez e para todo o movimento celestial em nossa vida. Que todo recurso que está em nossas mãos possa ganhar o destino que os céus prepararam para ele. Que em nossas mãos não seja retido nada, em nossas mãos não fique nada, que, que deveria ser destinado segundo a orientação do Senhor, do teu Santo Espírito. Nesse momento, abençoe a vida de cada um dos seus filhos. Que eles sejam enviados para o melhor movimento de generosidade que eles viveram até aqui em sua vida e em sua história. Nós oramos assim, no nome de Jesus. Amém, amém e amém. Deus abençoe a sua vida.